Fala pessoal, muito boa noite a todos vocês. Começando aqui no Estratégia Concursos, mais um Estratégia News com as notícias mais relevantes do mundo dos concursos. Para deixá-los muito bem informados nessa última semana do que de mais relevante rolou no mundo dos concursos: área fiscal, controle, tribunais, policial, administrativos, todos os concursos federais que a gente tem acompanhado, um andamento muito legal de todos eles. Tudo isso a gente vai falar hoje aqui no nosso Estratégia News, toda segunda-feira, 18 horas e 30 minutos. Hoje um pouquinho atrasado, né? Peço perdão, a gente entrou um pouquinho atrasado, mas pegaremos aqui o apanhado do que rolou na última semana de mais relevante e traremos para vocês. Podem estar estranhando que geralmente eu estou ao vivo aqui com a Paula, com a Lívia, com a Ana também. Hoje, excepcionalmente, serei somente eu, tá? Elas acabaram não podendo participar e eu, obviamente, precisamos trazer aqui o de mais relevante rolou no mundo dos concursos. Então, estou eu aqui para falar das notícias e também comentá-las aí para vocês. Tá bom, pessoal? Ó, se tiverem qualquer dúvida, estou acompanhando o chat aqui ao vivo, tá? Então, é só mandar ali no chat, eu estou acompanhando. Podem falar, mandar mensagem. Concursos como um todo, qualquer dúvida que vocês tiverem, mandem aí, tá? E eu vou começar aqui, tá? Como sempre, falando um pouquinho do que de mais relevante, vou fazer aquele comentário da notícia, em seguida, falar com vocês um pouquinho sobre o respectivo concurso. Bora lá? Então bora lá, pessoal. Olha só, na tela, Estratégia News de hoje, começando com a notícia do Ministério do... Peço perdão que estou com uma tosezinha chata, mas bora lá, ó. Começando hoje com o Ministério da Educação, tá? O MEC, ele instituiu comissão responsável para acompanhar os trâmites do novo concurso, que está destinado a quantas vagas, galera? 220 vagas, tá? As oportunidades ali vão girar em nível médio para o cargo de técnico em assuntos educacionais, e os membros da comissão, eles vão ficar responsáveis pelos estudos... Perdão. Pelos estudos que antecedem o edital, inclusive a escolha da banca organizadora. Segundo o Ministério da Educação, o próprio Camilo Santana, né, o ministro da Educação, no dia 19 de junho, a publicação do edital está confirmada para o segundo semestre de 2023. Perdão, pedi até para a galera, se der para pegar uma aguinha, esqueci de pegar água. E aí agora a garganta deu para secar aqui. Bora lá. Olha lá, galera. Na tela, comissão formada, 220 vagas, o cargo de técnico em assuntos educacionais, remuneração de R$ 1.500, tá? Nível superior de formação. Galera, nível técnico aqui em assuntos educacionais, superior, e a remuneração, isso aqui é a lei vigente. Mas se a gente somar outras remunerações ali, a tendência é... A Emily até falou ali. Saúde, moço. Tá difícil. Estou com essa tossezinha chata. E aí quando você começa a falar, parece que piora, né? A galera já vai me ajudar com uma aguinha aí. Eu já vou ajudar aqui um pouquinho. Mas vamos falando assim, com calma, que aí vai rolando. MEC, pessoal, o Ministério da Educação... O concurso já estava autorizado aí com algumas vagas, a própria ministra, a Esther Devec, ela anunciou isso junto àquelas 4.436 vagas, tá? Estava o MEC com 220 vagas para técnico educacional. E salário de R$ 1.500 é um salário que provavelmente a gente deve ter um valor maior aí, tá? Mas conforme a lei vigente. E eu acho que para quem é da área da educação é uma oportunidade única, uma oportunidade que realmente compensa demais aí a gente ficar atento. Comissão formada, a próxima etapa é a definição da banca organizadora. Obrigado, Emily. Moacir, ele falou da LDO. Eu já vou responder, vou fazer como a gente sempre faz no News, vou pegar aí o final e vou responder a pergunta de todo mundo aí que estiver no chat, tá bom? Peço perdão de novo com a tossezinha aí, tá? Bora lá, agora acho que agora vai. Bom, o próximo concurso é da AGU. Opa, chegou a água aqui. Obrigado. Valeu. O próximo concurso é da AGU, tá? O pedido de autorização, ele foi encaminhado
tá? Na AGU, a Advocacia Geral da União. O órgão ele solicitou com urgência ao Ministério da Gestão e Inovação um novo certame. E aí o novo pedido de autorização ele foi encaminhado. Vitor, novo pedido significa o quê? Significa que o concurso já está autorizado? Não, galera. Novo pedido é um pedido. Então, a gente deve ter ainda uma autorização precisa de uma autorização formal do concurso. Mas eu acredito que virá em breve, tá? Mas vamos seguindo lá. Dentro desse pedido, pessoal, como é que veio? A gente teve um concurso aí com 2.300 vagas solicitadas, tá? 2.300 vagas solicitadas para o cargo de analista nível superior e a remuneração varia de R$ 8.000 a R$ 13.200, remuneração inicial, tá? Remuneração inicial. E aí, o pedido é devido à carência de pessoal no quadro de servidores ali na área de apoio. Nos últimos 7 anos, 112 servidores ingressaram no quadro apenas. E atualmente, dentro, de acordo com esse documento, né, do pedido, 70% do quadro é composto por pessoas requisitadas, sem contar os gastos ali para manter a equipe, remuneração, etc. Certo? Então aí o concurso da AGU, como a gente sempre fala, quando a gente fala de concurso solicitado, a gente está falando aí de um concurso que ainda precisa, carece de uma autorização formal. Tá? A Teru me falou bem ali. E ela falou, já não está mais acostumada com a poluição daqui. Mas é engraçado isso, porque eu tenho ficado, né, nesse último ano, até por conta lá de Goiás, eu tenho ficado muito em Goiânia. E aí, até essa questão de alergia, tosse, melhorou muito. Falam que Goiânia é seco, né? Mas é seco, mas é um seco muito limpo, de certa forma, o ar. Aí, quando volta para São Paulo, eu voltei recentemente, né? Eu tô aí fazendo um parcial, então a gente, aqui em São Paulo, já veio frio, já veio. Aí vai mudando a temperatura, a gente sempre acaba sofrendo um pouquinho. Mas já chegou a minha aguinha aqui, ó. Tá tudo certo. Bora lá, olha para mais um, pessoal. IBGE, concurso IBGE, os editais foram publicados. Inclusive, eu fiz um plano de estudos desse concurso aqui do IBGE na semana passada. Tá lá no meu Instagram, arroba Victor S. Tanaka, tudo junto. Tá lá o plano de estudos que eu fiz para o IBGE. Se vocês quiserem baixar a planilha, é só entrar lá e baixar, tá? Editais publicados foram 7 mil vagas publicadas. Tá, publicadas aí 7.548 vagas temporárias, misturadas entre cargos de agente de pesquisas e supervisor de coleta. Tá? De R$ 1.400 a R$ 3.100, cargo de nível médio. Cargo de nível médio. Pessoal, lembrando que aqui no IBGE são cargos temporários. Tá? São cargos temporários. O IBGE está com uma perspectiva de abrir um concurso também para efetivos, mas isso ainda não está autorizado. A gente precisa de uma autorização formal. Entretanto, esses editais publicados são para temporários. E aí, temporários são dois cargos aí também bem interessantes para a gente ficar ligado. Quem pretende ingressar no IBGE, obviamente, tem a ciência de que é temporário, mas eu acho que vale muito a pena. Muita gente começa no IBGE como temporário, segue estudando, serve até como concurso escada. Conheço diversos exemplos até de auditores, de controle, policiais, começaram no IBGE e depois continuaram estudando e foram angariando cargos melhores, tá? Vamos lá, IBGE então. Tivemos aí essa publicação, a banca é a IBFC, tá? Banca IBFC, não tá aí na tela, mas é a IBFC. Teremos aí um concurso excepcional e vale muito a pena para quem pretende ingressar como temporário no IBGE. Mais um, galera, INSS Perito. Vitor, que é esse? Olha só. Recentemente, o secretário de Regime Geral da Previdência Social, Adroaldo da Cunha Portal, ele revelou em uma entrevista ao próprio Jornal Nacional da Globo, né, que o governo federal ele vai abrir um novo concurso para 1.700, olha só, 1.700 peritos médicos do INSS. Há mais de 10 anos sem concurso público para contratação de peritos, o INSS ele vem sofrendo com filas ali e necessidade de reposição de pessoal, tá? Com base em dados de abril, existem 2.400 quase vagas, cargos vagos no quadro de perícia médica federal. Ou seja, 1.700 ainda não cobre todos, mas já é um bom alívio aí dentro desse quadro. Beleza? Então olha só, 1.700 perito médico e a remuneração, galera.
A remuneração, ela vai variar aí, ó, de 7 mil a 14 mil e 200 reais. 7 mil a 14 mil e 200 reais aí do INSS perito. Perfeito? Vamos para mais um. Qual que é o próximo, Vitor? Olha só. O próximo é o concurso DataPrev. Olha só, pessoal. DataPrev, o Sebrasp, ele foi a banca organizadora aí definida no certame. Tá? As informações elas foram divulgadas no Diário Oficial da União. O edital ele passou para o estado de iminência e, portanto, pode ser publicado a qualquer momento. Tá? É importante reforçar que existem detalhes quantitativos de vagas e cargos que a gente ainda não tem, ainda não foram informados. E o último concurso da DataPrev foi realizado em 2016 e a organização foi do Centro Concurso, então banca desconhecida. Agora teremos aí o DataPrev com o Sebrasp. 200 vagas, ainda cargos a definir e requisitos, e a remuneração ela varia ali de 3 a R$ 7.700. Pessoal, DataPrev, lembrando que é uma autarquia, tá? Quando a gente fala de DataPrev, é uma autarquia, tá? E autarquias você entra como um servidor estatutário, um servidor ali estável, tá? Então não é empregado público, beleza? Vamos seguindo aqui. Na minha opinião, o DataPrev, só fechando aqui, é uma excelente possibilidade para quem almeja concursos administrativos e até consegue fazer de certa forma, uma conciliação com alguns concursos aí da área previdenciária, né? Então, fica de dica também. Vamos lá, partir para a área de controle, galera. É isso mesmo, área de controle, trouxe o concurso aí do TCE Rio de Janeiro. TCE Rio de Janeiro, tá? Ele veio aí com edital autorizado para 40 vagas, pessoal. Novo edital autorizado para 40 vagas, imediatas e oportunidades em cadastro, distribuídas na área ali de auditor de controle externo, em algumas especialidades. Quais são elas, pessoal? Teremos aí para controle externo, ciências contábeis, direito, tecnologia da informação e engenharia civil. Também foi autorizada a constituição da comissão organizadora do concurso, que vai ter uma presidência ali de uma conselheira, tá? E tudo indica que a gente deve ter esse edital em breve. Olha só o salário inicial, pessoal. R$ 18.700, salário excepcional, muito bom. R$ 18.740, salário inicial aí do TCE-RJ autorizado, nível superior de formação. Pessoal da área de controle, fica ligado aí. Excelente concurso também. Diria um dos melhores da área de controle, com salário inicial também muito bom de R$ 18.000, né? Quase R$ 19.000 brutos. Beleza? Seguindo aqui, olha só, indo para a área legislativa, isso mesmo, pessoal. Olha só, Alep, o novo concurso da Alep, ele foi previsto para ser publicado em agosto, tá? Agosto agora. Temos em julho, próximo mês, então o concurso da Alep, ele deve ser realizado, segundo o próprio presidente, o Franzé Silva. Um primeiro edital está previsto para agosto, enquanto o outro ainda deve ser divulgado início do ano que vem. Teremos dois editais aí na Alep, tá? Alep é a Assembleia Legislativa do Piauí. Previsão é de 500 vagas na área geral e polícia legislativa, níveis médio e superior, e a remuneração variando de 3.400, 2.300 a R$ 4.000. Mais ou menos. Pessoal, o que eu falo muito assim da área legislativa, quando a gente pega assembleias legislativas principalmente, eu gosto de frisar o fato de que essas assembleias, elas têm diversos benefícios que muitas vezes não ficam explícitos no próprio salário que aparece ali no portal, ou mesmo que aparece no edital. Quando a gente pega as assembleias, elas têm algumas gratificações, algumas funções específicas, alguns benefícios de tempo ali também, de folga, que ajudam muito no processo e que são extremamente interessantes para os servidores, né? Então, tanto qualidade de vida, tempo de trabalho. Então, não se resumam somente a esses salários. Eu tenho certeza que vocês vão se surpreender muito. É só entrar no portal da Transparência da Alep, vocês vão ver quanto os analistas estão tirando ali, Polícia Legislativa também, tá? Concurso muito bom também e que dá para trabalhar bem ali a área legislativa, né? Porque temos uma perspectiva interessante de algumas assembleias legislativas esse ano. Temos aí
Câmara dos Deputados, né? Também com um edital aí para ser publicado em breve. Então, dá para fazer uma boa conciliação, tá bom? Bom, seguindo aqui, olha só, pessoal. PM. Como assim PM, Vitor? Tem PM também. PM do Distrito Federal, galera. Concurso está autorizado para 147 vagas de oficial combatente, tá? 147 vagas de oficial combatente, indo aí para a área policial. Vão ser ofertadas 49 vagas imediatas, tá? Mais 98 em cadastro de reserva, distribuídos entre sexos masculino e feminino, e exigência de nível médio, nível superior, com salários de 9.623. Olha que interessante. Oficial combatente começando de 9.623. Concurso aí autorizado com 147 vagas somadas, 49 imediatas, mais 98 em cadastro de reserva. Perfeito? Beleza, Vitor, gostei. PM, dá para trabalhar bem. Dá para trabalhar bem esse edital. Dá para conciliar com outros editais de PM, tá? Quem é da área policial está acompanhando, dá para trabalhar uma boa conciliação de estudos aqui. Eu falo muito assim que PM é. Dá para conciliar com Polícia Civil e PM, mas assim, geralmente é dentro da área de PM, você consegue trabalhar aquelas matérias básicas, 5, 6, que você acaba estudando e acaba conseguindo fazer a maioria das polícias militares. Dá para pegar a Polícia Civil? Dá, fazendo um adendo, um penduricalho, não é penduricalho, não, uma ramificação ali nos estudos. Mas aí tem que estar num nível um pouco mais avançado de estudos, certo? Beleza. Bom, seguindo aqui, temos também PM Espírito Santo, tá? Olha só, PM Espírito Santo, ele foi autorizado um concurso para 40 vagas, também para oficial combatente, tá? A exigência é de nível médio, tá? Nível médio com inicial de 7,5. Galera, inicial de 7,5. Para PM aí, oficial combatente. Segundo anúncio também em redes sociais da corporação, próximo concurso, próximo passo é a contratação da banca organizadora, no momento que o trabalho será voltado à elaboração de termo de referência autorizado com 40 vagas para oficial combatente. Perfeito? Beleza, pessoal. E finalmente, tá? Finalmente temos aí a SESPA. Qual que é essa daí, galera? A SESPA é a Secretaria de Saúde Pública, tá? Secretaria de Saúde Pública do Pará. São 315 vagas para níveis médio e superior, tá bom? Além do cadastro de reserva e salários variando de 1.400 a R$ 3.600. As provas marcadas para o dia 24 de setembro, tem um tempo legal aí de preparação, estamos falando de julho, agosto e setembro, quase 2 meses e meio até essas provas, tá? E galera da saúde ficar ligada aí, não perder essa grande oportunidade aí também na área da saúde, a SESPA, que é a Secretaria de Saúde do Pará. Beleza? Pessoal, se tiverem dúvidas também, deixa eu ver aqui no chat se tem alguma dúvida com relação a concursos, tá. Galera tá falando de. Ah, o menino do Rio Claro, TCRJ, terá pedagogia novamente. Menino do Rio Claro, difícil, acho que não deve vir pedagogia dessa vez, tá? Tá, pessoal, eu acho que talvez não deva vir pedagogia. E aí, pessoal, são poucas dúvidas hoje, acho que a gente tá. Ah, TRE, aí, ó, TRE São Paulo. Terumi, sobre TRE São Paulo, a gente tem o concurso do TSE Unificado, Tribunal Superior Eleitoral Unificado, que deve acontecer agora no segundo semestre, e aí vem o TRE São Paulo com certeza, que ele já pediu, falou que vai participar. Então, vai vir junto. Reinaldo, concurso da PF, provavelmente a gente deve, se houver, teremos o concurso PF Administrativo, tá? PF Administrativo deve vir aí, eu diria no primeiro semestre do ano que vem, muito provavelmente. Aldeniza, sem novidades, TSE deve ficar para esse ano sim, apesar dessas informações que circulam por aí, deve vir esse ano sim.
Concurso MPU também está programado, tá, pessoal? Concurso MPU ele está previsto para acontecer. Inclusive eu estou até pegando aqui, ó, para mostrar para vocês a comissão. É que não vai aparecer aí, mas ó, a comissão ela está formada para o concurso do MPU. Em breve a gente deve ter a banca organizadora e os cargos são de analista e técnico. Então MPU aí é o sonho de muita gente, né? Ministério Público da União. Certo? É isso. É isso aí, Terumi. A gente pega aí o concurso do TSE Unificado. A gente deve ter em breve, né? TSE Unificado esse ano. Tudo indica que teremos aí concurso do TSE Unificado. Ainda está previsto para esse ano. A gente deve ter pelo menos mais de 500 vagas. Ana Paula está falando sobre CSDF, se vai ter fonoaudiologia. Ana Paula, muito provavelmente, tá? É uma modalidade aí, deixa eu só ver. É porque CSDF, quando a gente olha aqui, a gente tem os editais estão abertos. Não sei se você não encontrou aí a modalidade de fonoaudiologia. Nelson, ISS Goiânia. Nelson, ISS Goiânia deve vir, tá? Eu acredito que deve vir aí no quarto bimestre desse ano, mais para o final do ano. Tá, quarto trimestre. Ali, outubro, novembro, dezembro, a gente tem alguma novidade. Tá. CNPq CAPES está autorizado. CNPq CAPES vai na linha. A gente deve ter também entre final desse ano e início do ano que vem. Tá bom, Daniel? Galera, é isso. Vou fechar aqui rapidinho, como sempre. Fiz um news mais objetivo, trazendo as notícias mais relevantes para vocês. Até porque convido vocês agora para um webinar que eu vou entrar ao vivo. 7 horas, vou atrasar uns 5 minutinhos, tempo de ir no banheiro, beber uma água, sobre os melhores concursos aí que teremos. Melhores concursos, vou até pegar o título aqui para vocês, ó. Melhores concursos em até 6 meses. Em até 6 meses, os melhores concursos aqui no canal do YouTube de Estratégia, vou falar com vocês agora. Então fica o convite, aguarda aí 5 minutinhos, a gente vai entrar ao vivo, já já. É isso aí, Terumi. Muito obrigado. Matheus também. Valeu. Pessoal, qualquer dúvida, peço desculpas à correria, mas a gente está sempre buscando seu objetivo aqui no News. Hoje, mais ainda que temos esse webinar em seguida, ficou dúvida, manda lá no meu Instagram, no direct, arroba Victor S. Tanaka, com K no final. Só mandar lá no direct, a gente vai conversando. Tá bom? Pessoal, grande abraço a todos. Até a próxima. Até semana que vem. Voltarei aí eu, Paula, Olivia, falando diretamente com vocês do Estratégia News toda segunda-feira, 18h30. Grande abraço, pessoal. Tchau, tchau.